Vamos lá? Simbora? Já formatei até agora nada, então lascou. Deixa o Zinho pegar MVP, vai ver se não tem dano, não é isso? Pega leve, Jeff. O amigão lá pediu pra pegar leve, então bora pegar, né, galera? Em respeito dele aí, claro que eu não, pô. Vamos embora, galera. Mais de 100 pessoas na live. Bora bater 130 pra rolar o sorteio de skin pra vocês. Pode vazar, amigão. Valeu, baita força aí, hein, cara. Pronto. Então vamos farmar ligeiro. Lá embaixo tá rolando uma treta feia, meu. Agora é feia. Acertei o mago, tô vazando por aqui. Teanas deve estar por aqui. Por cara, demorou um pouquinho, hein? Aquela lança que ninguém acredita, mas vai, né? Ninguém consegue explicar essas lanças, não. Acertei. Acertei. Deu bom. Olha os anos vindo aqui, ó. Acertei. Matei. Acertei. Boa. Só levar o dragão agora. Não ia pegar leve? Ih, rapaz. Desculpa aí, velho. Já veio no modo automático, velho. Foi mal, cara. Esqueci aí, velho. Pô, os caras pediu pra pegar leve e eu começo nesse pique. Com as lanças lendárias teleguiadas que fazem curva logo no início do jogo, cara. Aí complica por menino. Bora formar o outro lado. Acertei. Matei. Slowzinho. Matei. Agora vamos levar essa torre. Opa, um mago vindo aqui atrás. Ah, errei. Oh, droga. Calma aí, Tawana. Chutame essa. Ai, errei. Errei, cara. Eu tive que vir pegando a linha, pai. Uia. Deu não pra chegar. Bora farmar por aqui. Dragon tá open, galera. Deixa eu só pegar o nível novo aqui logo. Também tem um smite que tá carregando, né? Então vamos carregar ele. Já tive Vitel. Tome essa. Ai, passou perto demais. Meu Deus do céu. Tira ele daí, tira ele daí. Boa, boa. Vou lá na frente, cara. Ah, não era nem você, não. Era pra pegar no mago, não ADC, cara. Sai daqui, sai daqui. Droga, deu ruim, galera. Eu vou só limpar a mídia aqui pra os anos não levar. Veio com tudo, cara. O posicionamento agora foi God, hein? Eu sabia que ele vinha. Já tava esperando. Sabia que ele tinha tava vindo ali. Opa, uma travadinha leve aqui. Opa, calma, calma. O ping subiu, deixa eu ficar safe. 400 de ping. Pode estar travando um pouquinho aí, galera. Desculpa aí, ping subiu um bocado.
Pelo jeito não tem ninguém aqui. Deve ter, tá vindo ali o mago. Oh, não tá não, tá não. Oh, mid. Vai logo, carai. Pronto, agora você que avance mid, Jeff. Bora lá. Você deu sorte, hein, Zanis. Também essa aí, mago. Ah, não deu, errei. Dragon vai aparecer já já, hein. Bora pegar aqui rapidão. 12 segundos pro Dragon. Já vi o mago ali. Ah, sorte que tá com o suporte, cara. Eu ia partir pra cima desse cara, velho. Pronto, nosso Dragon. Bora levar essa torre agora de embaixo, bicho. Tá matando o Anas. Eita, pegou no cara lá errado, velho. Foi mal aí, suporte. Vou ter que te focar agora. Caralho, viado. Não deu não pra matar. Tem life aqui atrás? Tem. A mid vai cair, mas parece que... O top também. Ô, oh, a treta vai continuar, a treta vai continuar. Já ultei, já ultei. Nossa, não vai dar pra ir atrás. Ah, vai dar pra derrubar a torre. Deu pra levar rapidão. Talvez tenha blue, cara, tomara. Porque o meu provavelmente eu já perdi. Vou pegar aqui. Ah, a T2, vai, Jeff, vai, Jeff. Rápido, meu filho. Isso. Agora cai fora que tá vindo ali o... A galera toda. A galera toda tá vindo atrás. E também eu precisava do Fafnir, né, cara? Pra pegar o Demon. Tranquilo, solar ele. Opa, errei a lança. Pronto, tá tranquilo. Aqui eu já recupero o life. Pronto, agora soltar esse demo aonde? Tá tranquilo. Eita, gota! Zanis e Zuka. Dois heróis pra vir na back aqui, velho. Eita, que o Zuka tomou uma sequência de desgraça e acabou o jogo em 10 minutos. Oxi, tava atacando a lança pra trás. E eu não sou teu Dark até agora. Eu nem soltei o Dark, velho. Tava segurando, tipo, tava tão tranquilo que não deu nem pra... Não precisei nem soltar o Dark, cara. Tá aí, galera. Vitória. Bora voltar pra esse match aí, parceiro. Simbora. Eu acredito que... Com essa vitória aqui, eu devo ter sido MVP. Então vou conseguir aquela estrelinha duplicada e vai ser show de bola. Com Slim é fácil, né, pai? Slim é God. The best lins in Latam in the world, papai. Pegando leve de Slim, o título é realmente. E aí, cadê aquela parada? Não é, eu não tenho aquela parada pra duplicar, porque não deu pra usar. Aê, pô, tá demorando, já era pra sair da partida. Porra. Pronto, usar. E aí já foi pro Dima 1. Show. Bora pegar esse mestre solo aí, simbora. Agora é mais 5 vitórias aí. Eu não sei se. Ah, não, mas dá pra usar outra carta ainda, então tá safe. Bora olhar aí agora
o resultado final dessa partida aqui. Pegando leve, é, pô. Os caras pediu pra pegar leve, peguei leve, pô. Você acha que eu, porra... Vamos ver o resultado final da partida, galera. Tá aí, MVP. MVP geral também. E resultado final da partida foi esse daí. Minha pontuação ficou de 12.2. 9/0/2. Meu ouro foi de 2.600. Esse aqui foi... essa foi a build final do jogo. Ninguém fechou, na verdade. Então, só deu pra fazer 5 itens. E a estatística tá aí. 25% dano causado, maior dano da equipe. É, e a taxa de participação 61.1. Fiquei empatado com o suporte que jogou bem demais nesse game, cara. Então é isso. Vitória!